Fala galera, no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês um requisito da classe de amigo, que é saber fazer um pão caçador, que é o pão no espeto. Hoje também vou ensinar para vocês como fazer o pão em outras formas, como na folha de bananeira e também na pedra. Então fica ligado e bora pro vídeo. Para a receita do nosso pão, a gente vai colocar uma xícara de farinha e meia de água. E sempre assim, sempre é o dobro de farinha do que de água. Agora com a nossa massa já pronta, eu tirei um pedaço dela, vou esticar e vou enrolar ela aqui no graveto. Vamos cuidar para não deixar muito grosso, senão vai ficar no meio cru. Então deixa ele bem esticado e vai enrolando aqui assim, ó, no graveto. E agora a gente vai colocar na fogueira. A gente separou o outro pedacinho sobrado em dois, porque a gente vai fazer agora tanto na folha de bananeira quanto na pedra. Para a pedra, a gente deixou uma pedra ali perto do lado da fogueira, que vai abrir bastante o pãozinho, para ele não ficar cru dentro. Deixar ele bem fininho e vai pôr ele aqui do lado da fogueira. Aqui ó, ele tá bem do lado da brasa, e o outro tá aqui ó, ainda não tá pronto, tá bem clarinho ainda. Ele ó, ele tá aqui perto, ali tá bem quente, mas ele tá bem fininho, daqui a pouco ele vai ficar pronto. Aquele último pedaço que a gente separou, a gente vai esticar ele na folha de bananeira assim, igual a gente fez com o outro, só que ele vai dentro da folha de bananeira. A gente vai enrolar ele, porque a gente vai enterrar esse pedaço. Como vocês podem ver, ali a gente pegou um pouco de fogo e deixou bem quente ali. E agora a gente vai, já apagou a fogueira, só que ele tá quente. A gente vai colocar ele ali e vai enterrar ele junto com a fogueira. Aí depois de um tempo a gente vai tirar. Agora ele já está bem quente, ó, já está crocante. A gente vai tirar ele do espeto. Eu não nasci para usar isso não, cadê o lugar? Agora a gente vai pegar o outro também. Ficou bonitinho. Agora o teste dos dois, o da pedra e o do espeto. Então, o tempero da fogueira, defumado. Esse aqui tá bem fininho, ó, como vocês podem ver. Ficou bem macio. Agora já passou uns 15, 20 minutos, a gente veio aqui desenterrar nosso pão na casca de banana. Esse aqui é o nosso pão, tá pronto. Ele tá bem quente, mas tá bem gostoso. Ele podia ter ficado um pouco mais fino, por isso ele ficou bem clarinho do lado de cá. Mas como você pode ver, esse lado aqui já tá bem crocante. Já tá bem gostoso. Foi isso galera, muito obrigado por ter assistido até aqui. Deixe seu like, se inscreve no canal e comenta aqui se tiver alguma sugestão de tema pra gente fazer pra vocês também. Muito obrigado e até a próxima.